Zinho gostoso, né? Oi? São um zinho gostoso, né? Daqui a pouco isso aqui vai estar tudo parado, né? Já pegou aquele turino ali já? Oi? Já pegou aquele turino ali? Já. Pô, balança, né? É. É. Pra estourar aquilo ali é fácil aqui, né? Não, até não. Não, por causa da pressão. Aí deixa ele pra eu gravar a manobra ali, pode ser? Show. Os 14-2 da cascatinha passava aqui gritando, maluco.
O 34 tava aqui esses dias, né? Pô, agora que a FH200 entrou aqui, tá até carregando mais que o cascatinho, né? O 34 já lotou na rodoviária. Cascatinha colocava aquele ventiguinho deles, né? A cascatinha tinha dito que colocava aquele 05 lá. O 05 andava vazio. É. Quando o Modesto quebrava, tinha que fazer São Luís e Modesto. Os caras nem ligavam pro que tava fazendo. E o pior, eles perderam 8 linhas e não aprenderam. Eu ia até lá no Ventura, né? Mas eu falei, pô, vai ficar o ônibus quebra lá no meio do Fragoso, né? Aí eu falei, não vou ficar lá esperando, não. Vou na cidade de Hortência, que é mais confiável, né? Aí quando eu tiver com mais tempo disponível, eu vou lá. E a Cascatinha tem uns carros bons, isso foi o pior, né?
deixo aqui?